muito bom dia para você. Hoje é dia 10 de setembro, terça-feira, né? Todo mundo já animado, ainda dormindo? Tem problema não, liga a sua telinha aí com a gente na TV em Tempo SBT Amazonas, porque o 6 Horas Notícias de hoje tá só começando com muita informação, tudo que aconteceu na madrugada, tudo que aconteceu nas primeiras horas da manhã desta terça-feira. Nossos repórteres já estão nas ruas, daqui a pouco entram ao vivo mostrando aí o trânsito na cidade para você que ainda não saiu de casa, trazendo aí as últimas informações para você também sair de casa muito bem informado. Eu já começo com os destaques do dia, vamos ver? 7 pessoas ficam feridas depois que um ônibus desgovernado destruiu um muro e invadiu um terreno baldio na Cidade de Deus, zona norte de Manaus. Ciclista morre ao ser atropelado por um carro de passeio na Ponta Negra. A bicicleta da vítima não tinha sinalização. Nessa curva, o motorista não conseguiu enxergar o ciclista e atingiu em cheio o rapaz. 2 suspeitos de matarem o motorista de aplicativo Ixon Ramos foram apresentados. Eles culparam um terceiro suspeito, um menor, e mataram com medo de serem reconhecidos. Depois de anunciarem o assalto, eles colocaram o motorista no porta-malas do carro e em seguida levaram para o ramal do Brasileirinho, onde, segundo os suspeitos, foi o adolescente que reconheceu Ixon e resolveu matá-lo. Pedreiro de 57 anos corta parte da orelha da ex-companheira. Ele ainda ameaçou a vítima de morte. Corrida eleitoral começa a esquentar em Manaus. A disputa para as eleições municipais é principalmente entre vereadores e deputados estaduais. A pesquisa realizada em março deste ano apontou que a preferência por candidatos que nunca tiveram contato com a política foi de 50,6% contra 34,1% de alguém com experiência. E no esporte, a amazonense brilha no Parapan de Lima, no Peru, e traz o ouro para o estado. Ela foi recebida com festa em Manaus. Rica, como é conhecida, não esperava toda essa recepção. E olha só, aqui ela está participando até de uma sessão de fotos com os colegas aqui da escola. Agora virou uma celebridade do esporte, reconhecida internacionalmente. Nós já começamos esta edição do 6 Horas Notícias de terça-feira com imagens ao vivo da Avenida Torquato Tapajós, né? Você que ainda não saiu de casa e trafega aí pela Torquato Tapajós, está aí, você vê imagens ao vivo, o trânsito fluindo tranquilamente ainda nesse momento, né? Passou das 6 horas e 5 minutos ainda, tá cedinho, né? Mas olha, é bom sair de casa aí cedo, né? Para evitar o trânsito, porque próximo das 7 da manhã a gente vê que a Torquato Tapajós, que é uma das avenidas mais movimentadas aqui da capital, fica bastante congestionada. Tá aí, você vê então imagens ao vivo da Avenida Torquato Tapajós. Olha, pelo menos 7 pessoas ficaram feridas depois que um ônibus da empresa Açaí invadiu um terreno baldio. Foi lá no bairro Cidade de Deus, na zona norte aqui da capital. O motorista do veículo perdeu o controle do ônibus quando ia fazer uma curva. O ônibus da linha 041, que faz o trajeto Viver Melhor, Terminal 4, Jorge Teixeira, na zona leste da cidade, ficou com a frente totalmente danificada. As vítimas foram socorridas lá pelo SAMU e também foram encaminhadas aos hospitais Platão Araújo e também ao João Lúcio, lá na zona leste da capital. E ainda teve mais acidente de trânsito, dessa vez com morte. No início da noite de ontem, um ciclista morreu depois de ser atropelado por um carro de passeio. Foi lá na área da Ponta Negra, na zona oeste aqui da capital. Olha, infelizmente, a bicicleta da vítima não tinha nenhuma sinalização. O para-brisas e o capô do carro amassados mostram o quanto foi violento o impacto. O acidente foi 6h30 da noite desta segunda-feira, na Avenida Coronel Teixeira, na Ponta Negra, região oeste de Manaus. A vítima pedalava próximo a esse canteiro central quando decidiu atravessar a avenida. A bicicleta não tinha qualquer tipo de sinalização. Nessa curva, o motorista não conseguiu enxergar o ciclista e atingiu em cheio o rapaz. Diogo da Silva Oliveira, de 29 anos, ainda chegou a ser socorrido pelo SAMU, mas não resistiu aos ferimentos.
O corpo dele foi encaminhado ao serviço de pronto atendimento Joventina Dias, na Compensa, onde foi removido pelo IML. No endereço do acidente, ciclistas foram surpreendidos pela notícia. Fiquei muito triste agora porque a gente pedala muito aqui, né? O nosso treino é aqui na Ponta Negra, né? E é muito triste ver uma situação dessa. A perícia criminal esteve no local. Um relatório deve apontar a causa do acidente. O condutor do carro, que não teve o nome divulgado, prestou socorro à vítima. Ele se apresentou espontaneamente à polícia. O caso deve ser apurado pela delegacia especializada em acidentes de trânsito. Que triste, né? Tem que tomar bastante cuidado, atenção tanto dos ciclistas quanto dos motoristas, porque nós não temos ciclovias na cidade. O Detran Amazonas fiscalizou mais de 3.800 veículos e flagrou aí 55 motoristas alcoolizados aqui em Manaus e em Itacoatiara durante o feriadão. 5 pessoas foram presas. Essa ação foi realizada aí durante o Festival da Canção de Itacoatiara. Durante a fiscalização, os agentes de trânsito emitiram 503 autos de infração a motoristas aí por violação a normas diversas do Código de Trânsito Brasileiro. 62 veículos foram recolhidos e, olha, a maioria motocicletas. A gente fala agora das obras do Anel Leste no bairro Cidade de Deus, que haviam sido embargadas pelo governo federal por questões ambientais. Agora elas foram retomadas pelo governo do estado. A construção no valor de 197 milhões, que deve aí melhorar o trânsito na cidade, estava parada há pelo menos 5 anos. A previsão de entrega? 2021. O objetivo da obra é diminuir a circulação de veículos pesados na área central de Manaus. Esta obra teve início em 2013 e deveria ter sido entregue em 2015. Porém, por questões ambientais, o governo federal embargou a obra. Então, ela ficou parada durante 5 anos. O atual governo retornou esse semestre e pretende entregar tudo pronto em dezembro de 2021. É uma obra de 17,6 quilômetros, portanto, é uma obra extensa, com bastante serviço de terraplenagem e algumas desapropriações. Por não dizer várias desapropriações, e aí nós precisamos, somente em dezembro de 2021, nós queremos dar por completa essa obra. A soma total de despesas com a obra é de 197 milhões de reais. Para o governador, seria um desperdício não retomar este projeto. Nós temos um compromisso grande com a aplicação correta dos recursos públicos. Alguns empréstimos e algumas operações de crédito que foram realizadas junto às instituições financeiras, nós repensamos, inclusive com os nossos técnicos e com representantes dessas instituições financeiras, desses bancos, para saber de que forma que nós poderíamos melhor aproveitar. E no final deste ano nós vamos prestar conta de tudo aquilo com que nós nos comprometemos. Ao longo do trecho da obra também serão implantadas 22 baias para paradas de ônibus, 8 galerias, 4 pontes e passagens de fauna. A capacidade estimada é de até 1.800 carretas e ônibus por dia. Olha, a nossa produção recebeu aí algumas denúncias de que um depósito lá na Avenida Djalma Batista, que é uma das mais movimentadas aqui da capital, está causando transtornos aos comerciantes e também aos pedestres. Nós fomos lá conferir. O local é um depósito de materiais recicláveis. Segundo os comerciantes da área, o local recebe diariamente uma quantidade grande de lixo. Durante nossa visita, a calçada não estava obstruída, mas muitos dos materiais que se encontravam na parte superior do prédio poderiam se desprender. Um perigo para quem passa por aqui. Nossa equipe também tentou falar com alguém do galpão. Mas apenas um funcionário venezuelano. De acordo com ele, a responsável pelo prédio não estava. Ele nos informou que todo o material é recolhido por cooperativas que trabalham com reciclagem. Em nota, a prefeitura, por meio do Instituto de Planejamento Urbano, disse que vai enviar uma equipe ao local. Informou ainda que denúncias como esta podem ser feitas através do 161, de segunda a sexta-feira, de 8 da manhã às 5 da tarde. Nenhum comerciante quis comentar a situação. Olha agora uma boa notícia. Depois de um crime ambiental, cerca de 300 mil filhotes de quelônios foram devolvidos à natureza em unidades de conservação do Amazonas. Vamos ao vivo com a Sheyevna Nascimento, que traz as informações sobre esse assunto para a gente. Bom dia, Shey!
Bom dia, Mariana. Bom dia para você que acompanha o 6 Horas Notícias. Exatamente, Mariana. Esses mais de 300 mil filhotes de quelônios foram devolvidos em 11 unidades de conservação ambiental do estado do Amazonas. Esse trabalho é realizado entre os técnicos da secretaria, juntamente com os comunitários que recebem palestras sobre a importância da preservação desses animais e da fauna local. Um trabalho de biodiversidade, monitoramento da biodiversidade, deve ser feito nos próximos meses para observar o próximo ciclo da desovação nos municípios aqui do estado do Amazonas. Volto com você aí no estúdio. Muito obrigada, Sheia, pelas suas informações. Agora nós falamos sobre a corrida eleitoral. Ano que vem tem eleições e no mês passado foi publicada uma pesquisa para o pleito de 2020. A disputa aqui na cidade já começou aí, principalmente entre vereadores e deputados estaduais. Vamos ver. A décima rodada da pesquisa apontou que mais de 20 políticos ensaiam uma candidatura a prefeito. São deputados, vereadores e até pessoas que nunca disputaram uma eleição. Eu me sinto preparado para caminhar por essa trilha. A minha história, tudo aquilo que eu tenho feito, me deu essa convicção de que eu posso colocar o meu nome aí para que a população avalie. Acho que eu estou ainda começando a vida pública, estou com 4 anos e 7 meses. Tenho certeza que ainda posso contribuir bastante com essa cidade, se a cidade quiser, evidentemente. Então, passar pelo crivo da eleição é com certeza uma confirmação do teu trabalho. Se você foi bem aqui ou se não foi, então é importante que você possa ser julgado pela população através do voto. A pesquisa realizada em março deste ano apontou que a preferência por candidatos que nunca tiveram contato com a política foi de 50,6% contra 34,1% de alguém com experiência. Para a deputada Joana Dark, as mulheres precisam ocupar mais cargos políticos. Nós nunca tivemos uma governadora, nós nunca tivemos uma prefeita, nós temos muito poucas deputadas e hoje não temos nenhuma senadora e deputada federal. Então, se assim for a missão, agora pensando isso para o ano que vem, eu aceitaria o desafio. O nome do deputado estadual e ex-prefeito de Manaus, Serafim Correia, aparece como um eventual candidato ao cargo majoritário, mas ele não confirma a candidatura. Eu prefiro deixar essa questão a cargo do partido e que a gente decida isso no ano que vem. Acho que a Prefeitura de Manaus é um desafio para qualquer político amazonense. O calendário das eleições prevê que agora, em outubro, todos os interessados em disputar um cargo eletivo devem estar filiados a um partido político. Portanto, eventuais trocas indicam qual caminho cada candidato vai tomar. Começa essa semana a liberação do pagamento de até R$ 500 por conta do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, o FGTS. Vamos a mais informações ao vivo agora com a Bárbara Mitoso na tela do 6 Horas. Olá, Bárbara! Bom dia, Mariana. Bom dia para você que está assistindo 6 Horas Notícias desta terça-feira. Olha só, Mariana, para quem tem aí o FGTS retido, essa é uma ótima notícia, né? A Caixa Econômica Federal vai começar a fazer os pagamentos nesta semana, na próxima sexta-feira, inclusive, para as pessoas que nasceram em janeiro, fevereiro, março e abril, já vão poder contar aí com esse dinheiro, né? Lembrando que o valor é até, no máximo, R$ 500 e vai ser feito um depósito automático na conta poupança da pessoa. Agora, detalhe, só vai receber esse depósito automático para quem abriu conta poupança, quem de repente não tinha, né, e abriu conta poupança até o dia 24 de julho de julho deste ano. Então, assim, e conta poupança na Caixa Econômica Federal, né, não é qualquer conta poupança, viu, Mariana? E aí as pessoas que nasceram nos meses seguintes, né, em maio, junho, julho e agosto, vão receber a partir do dia 27 deste mês. E já as pessoas que nasceram em setembro, outubro, novembro e dezembro, a partir do dia 9 de outubro, dia 9 de outubro deste ano ainda. Então, todas essas pessoas vão receber ainda este ano, Mariana. Agora, detalhe, quem não pretende, não quer aí ter esse depósito, pode entrar em alguma das plataformas da Caixa Econômica, na Internet Bank, pelo site ou pelo aquele aplicativo do celular e solicitar para que não seja feito esse depósito. E também, para quem não tem aí a conta poupança, né, e não fez essa conta poupança antes do dia 24 de julho, também precisa entrar em uma dessas plataformas para poder verificar direitinho todo o procedimento. Segundo a Caixa Econômica, cerca de 33 milhões de trabalhadores devem receber aí alguma quantia durante esse período, Mariana.
para quem tem aí algum dinheiro, então é uma boa notícia, né? Eu, por exemplo, vou receber o meu. Mariana, e você? Eu espero que eu receba, viu, Bárbara? Fica prontinha aí que daqui a pouco eu volto contigo ao vivo com mais informações. Olha, eu vou começar a pedir a foto dos meus telespectadores, né? Ontem muita gente mandou foto aqui pra gente. Bota na tela o nosso WhatsApp, é o 99327-6649, 99327-6649. Manda sua foto comigo, mostra seu café da manhã, me diz de que bairro você está falando, me diz de que município do interior do Amazonas você está ligadinho com a gente, que a partir do próximo bloco a gente já vai mostrar. E falar em próximo bloco, você vai ver a seguir um pedreiro de 57 anos corta parte da orelha da ex-companheira. E olha, ele ainda ameaçou a vítima de morte. Agora em Manaus são 6 horas e 18 minutos. Não sai daí não, que a gente volta já já.